Pra vocês vão fazer uma fogueira super realista, igual essa daqui, ó. Então, eu fiz um vídeo falando sobre uma fogueira. Só que não ficou muito legal não, eu resolvi fazer uma mais legal. Assim, ó. Então, você vai ter precisando de... Agora você vai... Principal esse negócio aqui, ó. Suporte de armaduras. Pistão com pistão. Vocês vão ver aqui, tá, galera? Faça o que eu fizer aqui, ó. Fixação do bloco de profundidade, ó. Aí, galera. 1, 2. Pula um aqui, ó. Foi. Assim, galera, ó. Mais outro aqui, ó. Assim, galera. Então, assim. Vai aqui, galera. Você botar aqui, galera. Olha, ó. Pra ele boiar pra cá, ó. Boiou. Bota outro aqui. E outro aqui. Pra tampar a água, galera. Assim, galera. Vai aqui, galera. Aqui. Tampa um bloco aqui, ó. Assim, galera. Opa. Aqui. Assim, galera. Vai aqui, galera. Bota mais tudo aqui, ó. Vai aqui. Tampa. Vai aqui, galera. Aí você bota alguma coisa aí, tá, galera? Tipo, botar... Naquela fogueira aqui, ó. Eu botei máscara de Witch. Aqui eu botei de Creeper. É, você sobe aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Assim, galera. Espera aí, galera. Vou botar logo aqui. Vou precisar aqui. Mais outra aqui. Mais outra aqui. Mais outra aqui. Você quebra aqui, tá, galera? Aqui não precisa fazer nenhuma coisa não, tá, galera? Ó. Vai ficar bem redondinho. Ou pode tirar esse negócio aqui. Pode fazer depois embora quando terminar aqui. Assim, galera. Bota aqui. Mais aqui, galera. Vai aqui. Pá. Tá aí, galera. Agora você vai precisar do pistão. Pistão sem ser grudento, tá, galera? Não precisa mais desse capacete. Vai aqui, galera. Tem que botar pra baixo, tá? Nesse segundo bloco. Você tem que sobrar esse daqui, ó. Ó, tem que sobrar esse daqui. Vai aqui, galera. Opa. Ele tem que ficar pra baixo, tá, galera? Olha, eu quebrei aqui, né? Vou ficar assim, não. Olha assim, aqui. Aqui, tá, galera? Assim, tá, galera? Bota aqui. Aqui, vai aqui. Puxa, galera, eu tirei aqui, mas eu vou botar de novo. Agora eu vou ter que pegar o capacete de novo, galera. Vamos ver aqui. Agora não vai precisar mais. Foi, galera. Aqui, galera, tem que estar bem aqui, ó.
Olha aqui, galera. Tampa tudo aqui, tá, galera? Ah, isso daqui demora um pouquinho. E galera, se inscreva no canal aí, tá, galera? Dá um like aí. Não, e assina o sininho pra não perder nenhum vídeo. Você precisa do blog de Redstone, tá, galera? Um aqui, outro aqui, outro. Opa, quebrei. Não é pra falar isso agora, não é a hora ainda. Ah, não, começou, termina. Tá aí, galera. Vou aqui, ó. Vai aqui, galera. Gosto que é um pobretão derrapado, né? Não é nenhum derrapado, é um homem muito trabalhador. Trabalhador? É palavra de pobre pra não dizer empregado. Nossa, mas é um poço de preconceito. Preconceito não, é vivência, minha filha. Me diz, ele trabalha de ferro ou de uniforme? Foi, galera. O interrogatório já vai começar? Agora você precisa desse bloco aqui, ó. Você só tem que apoiar e entender. E o isqueiro já tá ali. Se você tá se envolvendo aí com um mendigo, eu vou trazer ele aqui, vocês vão se conhecer, tá bom assim? Acho bom. Tenta logo, eu vejo se eu gosto, se eu aprovo ou não. Tá aí, galera. Essa fogueira é super legal. É lei. Então aqui, ó, não sai nada aí, ó. Não mexe do lugar. Assim, galera, é muito legal, né? Eu vi esse negócio lá no canal do Gabriel Brasil. Eu fui trazer aqui pra vocês. Se inscreva no canal dele lá. Então é isso, galera. Fui.